Quem fala, viu? Galera, Cindy, estamos aqui para mais um vídeo de Marvel vs Capcom Infinity. Galera, hoje estou aqui e agora estou... Eu entrei na coleção, galera. Só por aqui te serve a coleção. Coleção é uma galeria aqui, ó. Tem filmes, biblioteca, cenas, personagens. Aqui, ó. Dá pra ver uma história aqui, ó. Precisa. Zador robôs, Dr. Ken encontrou X numa cápsula misteriosa. Aqui, ó. Viu? A história dos personagens aqui, os personagens jogáveis. Caso, galera, vou entrar em história e bora continuar nosso progresso. Aí. Ok. Nossa, ele refletiu. Ô, louco! O Zero tá bravo, hein? O Oblivion, também chamado aqui. Beleza, finalizei com um teammate lindo aqui, ó. Nossa, que é isso? Come, bear witness to the death of your world. The virus shall remake the earth in Ultron Sigma's image. The drones shall destroy any who resist. Eu acho que ele é o Grão-Mestre Meia. Ultron Sigma believes we are making a perfect universe. I am merely content to see your kind suffer. Ready! I will build my wings upon the earth. Oxi! Au! Então é assim, se interage também? I have evolved far beyond your pathetic. Au! É também uma injustiça, né? Au. Nossa, esse ult dele também é forte, hein? Nossa, ele acertou o robô, né? Isso sim. Nossa, ele combou aqui. Nossa, ele já caiu defendendo, né? Au. Vou chamar a Capitã Marvel. Beleza. Au. Au. Oxi. Tá apanhando lindo aqui. Power.
Au. Foi isso. Não! Capitã Marvel caiu! Isso é possível? Meu Deus! Au! Que foi isso? Au, nas minhas costas! Eu nem vi você chegando pra que a gente conversa. E aquilo foi meio golpe baixo, hein? Se essa missão não foi um fracasso. It looks so insignificant. Don't be deceived by its appearance. The stone is a source of unimaginable power. Power stone. The name makes sense now you explain it like that. X, take the stone. I don't know. Do I have the right to wield its power? Am I... Got it! Let's go. Uh-oh. Neo Genesis Protocol initiated. Sigma Virus ready for deployment. Purging core. Eita, nós! É uma bomba! X, what's going on? What is it? The Gravitron core. It's a weapon. Its payload, the Sigma virus. The target, Earth. Eita, nós. Where? Oh, man. Just wait till Mom and Dad get home. The Titan is free. Long story. We've lost the Soul Stone. It is in the possession of the Dark Messiah, Jeddah. He has raised a symbiote, fed upon a million souls. I think we found your missing stone. Along with the demon and his giant pet. Where? Carrying the Sigma virus and heading your way.
Projected point of impact, 2 miles north of central New Metro City. Convenient. This tech's like nothing we've seen. We've given it everything we've got and barely scratched it. Do what you can. If that virus reaches Earth... Acknowledged. Stark, come in. Finally. Go ahead, Captain. We have the time stone. Approaching the city now. ETA 7 minutes. Make it 3. We've got to stop that thing! They're symbiotes. They're vulnerable to high-frequency vibration. A signal generator, church bells? We're in the wrong neighborhood for church bells, buddy. I got it. No, wait! Eu acho que ele virou aquele Homem-Aranha Negro, Homem-Aranha Malvado. I'll handle the big guy. You guys help the kid. Behold my masterpiece! You should be the first to offer it your soul! Ready! Fight! Desculpa, talvez fique mais longo do que planejado. Talvez, né? Galera, agora fiquei bravo com a Homem-Aranha. Foi isso! Homem-Aranha usou um especial? Mas ele usa Maximum Spider. Meu Deus! E fora. Beleza. Meu Deus. Galera, minha primeira derrota aqui no jogo foi pelo Homem-Aranha, né, por cima. Nossa, eu voando lindo aqui também. Aí, agora sim. Assim aconteceu o que tinha te acontecido. Ok. Saravaka! Get the stone back to the tower! Go! Ok. A gente deu um tirinho. If I had a dollar for every time I heard that line. Excellent. Jedha! End this, please! The humans are they not... They are the cattle on which we feed. This is merely a culling of the herd. You will endure the suffering of everyone. Endure it? I will savor it. Ok. Mas bom, galera, então, Jill vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam desse like favorito. Compartilhe com seus familiares, amigos, colegas, todo mundo que você acha que vai gostar do nosso canal. E nossos vídeos, e galera, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora pra não esquecer. Agora, se você está inscrito, mas não está recebendo avisos sobre os novos vídeos, basta você clicar no sininho que está lá no botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá o aviso quando saírem os vídeos novos. E foi isso. Fui! Tchau!